louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Oh, entregai, capitão.
Foi entregar capitão, nossa espada e nosso bastão. Foi entregar capitão. Foi entregar capitão. Thank you.
Thank you.
Viva! Minha Nossa Senhora, foi o mundo que me dá. Tá. E me pegou mal, bata a cabeça, pro filho de Deus agora! Nossa Senhora, que esteja em nossa companhia. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu tenho fé. Que essa gunga trabalha para Jesus. Ei, Maria José. Eu tenho fé. Vamos lá, né? Vindade. Beleza.